vai entender. Não estava acordando. Não. Então. Ai, temos reportagem em tudo. Eu que não gosto. Por isso, eu vi de manhã. Éramos para fazer a festinha ontem, mas houve uma pessoa que ingratamente, não sei se esta palavra se pode dizer assim, não, mas enfim, se baldou, saiu da escola sem dizer nada e, portanto, olha, fica a dizer quem é, porque já sabemos. O que está mais duro hoje é bem feita. Um abraço muito grande em nome da escola toda para as meninas. Muitos parabéns e contem muitos. Nós a vermos. E nós a vermos todos, não é? Não quer ser um também? Não é? Epá, eu não posso falar muito, senão mandam-me todos calar. Não, mas quero falar das cidades. Vocês, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa. As reclamações em relação à prenda é são lindo. Todas por escrito dentro do saco. Saco roto. Faz sempre de verem as prendas e a seguir dar as prendas. Não gostei disso lá. O que é que eu não sei que para Fora vai. É, comparado, é? Olha, é para não usar a faca do bolo. Mas não tem nada a comprar o cartão. Só com a faca. Com a faca. Olha, o senhor. Já não fez. E o bolo continua ainda. É verdade. É isso mesmo, Daniela. É um saco de pipoca gigante. Então vá, agora passem a favor de meter o bolo. Isso foi...